Ai, quem me dera ter um choro de alto porte para cantar com a voz bem forte e anunciar a luz do dia. Bueno, gente, vamos ver quem vai estar desperto conosco no programa de hoje. A função da arte é alertar contra o perigo. Não um perigo específico, tá entendendo? É o perigo de destruição do humano no homem. Em cada esquina da cidade, vou descobrindo o meu caminho e me perdendo pelos bares. Sento num bar. Tá aí a multiartista Débora Finocchiaro e o violonista e compositor Matias Pinto. E a gente começou o programa de hoje com aqueles versos do Vinícius de Moraes que devem ter feito as pessoas pensarem em Odeon. Ai, quem me dera, né? O mesmo ritmo, a mesma frase, e sem dúvida, é uma citação, sem dúvida ele faz isso de propósito para provocar a sua... quem lesse a remeter diretamente ao Odeon. A ideia é essa, é uma homenagem e uma referência. Mas ele fala logo em seguida em anunciar o dia, em despertar. E a gente começa o programa de hoje falando um pouco sobre isso, falando sobre tanta coisa, porque assunto para essa moça não falta. Pois é, vizinha, conseguimos então nos encontrar aqui na beira desse fogo, no canto do sul da terra. Que prazer te ter aqui. Muito bom dia, muito obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui de novo na TVE e contigo nesse programa, que agora tá assim, né, sendo filmado para as pessoas poderem também compartilhar as imagens, né? Muito bom. Pois é, tu foste uma das pessoas que foram naquela primeira fase, né, do programa no rádio. E, enfim, a gente está um pouco no mesmo conceito, em outra linguagem, vamos dizer assim, no mesmo discurso, no nosso discurso de sul da terra. Tanto é assim que eu vou fazer uma trampa, uma pequena arapuca para ti ao final do nosso papo, relacionada lá com aqueles inícios, com aquelas primeiras conversas da gente. Eu estou te apresentando aqui, também quando a gente fez a chamada do programa, como multiartista, né? E esse tipo de denominação, de categorização, tem aparecido, as pessoas têm lidado com várias linguagens ao mesmo tempo. Mas quem te conhece há tantos anos, sobretudo quem é daqui contigo, sabe como isso é verdadeiro, né? Como tu lidas com diversas linguagens artísticas, simultaneamente, alternadamente, sozinha, acompanhada, solo ou bem acompanhada. Conta um pouco disso. O que é que tu fazes? Ah, eu sou uma artista produtora. Importante ressaltar essa questão, né, de ter, em determinado ponto da minha vida, percebido que eu precisava tomar as rédeas dessa trajetória. Pelas condições que a gente vive nesse país, que tu sabe bem, né? Conhece bem o que é a vida de artista, a importância de nesse sentido, de dominar um pouco mais o mercado para poder viver disso. Eu ia dizer, usar a palavra sobreviver, mas não, a gente vive, a gente é, a gente para viver disso. Já é uma bênção, eu sou muito grata por ter encontrado, dentro das minhas habilidades, poder exercê-las, né, dentro do meu ofício e viver disso há tanto tempo, desde 85. Eu tive a bênção de uma pessoa um dia, Eleonora Prado, me dizer, por que tu não vai fazer teatro? Porque eu nunca tinha pensado, né? Meu desejo de criança era ser psiquiatra. Mas, no fim, acabo lidando com a alma humana profundamente através da arte. E dentro dessa área, o que foi se desenvolvendo nessa história, nessa trajetória, é trabalhar como atriz de teatro, de cinema, em todo. Eu amo atuar em qualquer linguagem que seja, né? E também eu gosto muito de dirigir espetáculos, canto coral, música, dança, diferentes linguagens também. E a coisa da voz, eu sou locutora.
Há muitos anos, o que é ótimo, porque também é um sustento muito digno, e eu adoro trabalhar com a voz. E eu faço muito um trabalho de mestre de cerimônias também, de boa noite, senhoras e senhores, vestida de mulher e arrumadinha e tal. E é muito legal também, porque tu vai, à medida que a gente vai passando o tempo, a gente vai se apropriando e conseguindo ter um distanciamento do nosso próprio trabalho, de poder olhar de fora e ter um distanciamento crítico para não ficar tão envolvido emocionalmente com tudo, poder lidar, olhar, esse é o produto que eu estou fazendo. Por que são produtos? Porque, no meu caso, eu vivo disso. Esse é o meu sustento, então são produtos, sim, que precisam ser vendidos, que precisam ser negociados, mas, principalmente, feitos de forma que seja um fator de soma para mim e para as pessoas que estão no entorno. Eu acho que, no fundo, esse é o grande lance, né? Como o caminho ser bom. Porque não adianta ter um programa super legal lá no final ou na televisão para as pessoas e o caminho até chegar ali ter sido um caos cheio de conflito. Os conflitos fazem parte, são maravilhosos e nos fazem crescer. Mas no sentido de como a gente conseguir lidar bem com todo mundo que está no nosso entorno. Porque nós estamos aqui, nós dois, mas, na verdade, tem outro. Todos são importantes. Acho que essa consciência amplia também a nossa visão diante do nosso dia a dia, de como lidar com as coisas. E isso é o que está por trás de tudo. Isso é a base do que me move. É a crença absoluta na arte e nesse ofício como um caminho real de contribuição que seja um milímetro para a humanidade. Porque esse é o ponto, né, Demétrio? Precisamos humanizar, não dá mais. Nós estamos testemunhando um caos civilizatório, onde a grande extinção é do próprio homem. É mais fácil, eu acho, encontrar um mico-leão dourado do que um ser humano digno de ser humano. E como que a gente consegue ir se humanizando mais, se olhando mais como um todo, podendo compartilhar com os outros, respeitando realmente, porque a gente é até tão naturalizado, né, o preconceito, o distanciamento, o egoísmo, a competição, que a gente nem se dá conta. Sem dúvida. Quando tu fala nisso de esse caminho pode ser um caos, esse caminho não teria sentido levar esse produto aonde se quer levar, se o caminho não o justificar, não o merecer e vice-versa. Eu estava pensando nisso em que tu chegasse depois, nesse imperativo ético, que é uma coisa que todo mundo que te conhece sabe que está presente, inclusive, essa palavra, às vezes eu fico pensando se as pessoas vão interpretar de uma maneira muito, muito rotulada, muito chavão, mas eu uso bastante porque eu acho que ela deve ser usada. As pessoas te veem extremamente militante, né? Tu és extremamente militante. Tu vai estar com a tua voz, com o teu trabalho de atriz ou de produtora nessa militância, ou não, ou de outras formas também. É uma pessoa que está interessada nessa questão de equidade, de inclusão, há muito tempo, de forma muito permanente, né? Quem te acompanha sabe bem disso. E acho que esse trabalho, como a gente falou em multiartista, teria muitos trabalhos para comentar. Eu entrei brincando aqui, dizendo, pois é, vizinha, sei lá eu. Mas tu tem um trabalho neste momento que é essa ideia de acordar, né? Porque tu dizes que nós estamos com essa ameaça civilizatória, mas a gente está brigando contra ela. E para isso eu preciso acordar, né? O que são esses relatos de acordar? Queria só dar uma ré na conversa que a gente estava falando dessa multiplicidade. Tem outras duas coisas que eu esqueci de falar, que é eu ministro oficinas também há muitos anos. E eu quis falar sobre isso porque os exercícios teatrais e os exercícios físicos e vocais, isso também é tão... traz tanto a questão do autodesenvolvimento, que vai muito além do cara querer ser ator ou querer estar no palco. Eu também faço muita preparação de equipe, equipe e em empresas também faço esse tipo de trabalho, né, com equipes e com grupos grandes de preparação para estar em cena. Porque esses exercícios, eu vou falar isso porque eu acho que é uma questão legal da gente pensar juntos com todo mundo, assim. Quando a gente perde o medo um pouco
de errar e de ser ridículo, quando a gente se permite a ser qualquer coisa, quando a gente se permite a fazer, a descobrir as inúmeras possibilidades que a gente tem com o nosso corpo, com a nossa voz, que a gente pode brincar, que a gente pode ser criança até morrer, e cada vez mais jovem, né, envelhecendo o corpo e a idade, e a gente se fortalecendo na juventude emocional. Isso é tão rico, isso traz tanto benefício pra gente e pra quem faz. Então, isso acorda? Cara, é isso. Por isso que eu também quis colocar essa questão. E um outro fato que me aconteceu ano passado, que foi um presente na minha vida, que o Roberto Prim, da Editora Bestiário, perguntou um dia se eu tinha alguma coisa pra editar. E eu falei, não, Roberto, não escrevo. Aí lembrei de um livrinho que eu tinha escrito, uma historinha pra criança que eu tinha escrito. E o ano passado foi editado Baile das Letrinhas. E que virou uma peça, que é um bebê ainda, só fiz 9 apresentações até agora, que é justamente um livro que é da Bestiário, está à disposição tanto no site da Bestiário quanto comigo, com a capa da Karin Paiva, que ficou maravilhosa, lindíssima. O objetivo filosófico da peça é falar que as letrinhas só formam palavras porque elas são diferentes umas das outras. Então, isso tem a ver com, acho que, com essa militância, né, diária, assim. E aí, tanto que chega uma hora que o Z, né, eu coloquei na peça, o Z, ele se enche o saco de ser o Z, porque ele é a última letra do alfabeto e tal, não aguenta mais ser o Z, ele só fica zumbindo, zanzando, as pessoas só lembram de mim quando eu faço zzz. Aí ele fica girando, assim, porque eu trabalho com alguns elementos lindos, feitos pelo pessoal do Gente Falante, o Paulo e o Duda, o Paulo Fontes e o Duda Custódio. E é bem simples, assim, a malinha, eu vou tirando os elementos dali, aí o Z vai girando e aí ele diz, opa, eu pareço outra letrinha, aí as crianças ficam, N, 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 ele diz, ah, já sei, não contem pra ninguém, mas eu vou me disfarçar de N, eu não preciso mais ser quem eu sou, aí vira um caos, né, as letrinhas fazem uma grande conferência pra ir falar com o Z, porque não dá, o Z, como é que a zebra vai virar nebra, o zoológico vai virar, as abelhinhas vão ficar no, aí conseguem convencer o Z. E é incrível como as crianças captam essa. Daí, nisso, eu toco uma música também. Eu toco ao vivo. É outra coisa que eu amo fazer, né? Tocar. Aí ela toca uma música falando de alma, que a palavra alma forma várias palavrinhas. Ama, mala, se bota um C, vira calma, que o mundo está precisando de calma. E aí falo que, assim como as letrinhas, não existiria música se só existisse a nota dó. Não existiria nenhuma graça se só tivesse o amarelo. O que ia ser do vermelho, do preto, do azul? Então, eles captam tão rapidamente essa ideia, que às vezes, já aconteceu, imagina, eu fiz 9 apresentações até agora, de no final as crianças, a última vez que eu fiz foi numa feira de livro aqui em Esteio, e feira de livro sempre é meio bangu, né, aqueles palcos assim, que é uma coisa atrás da outra, e veio uma guriazinha, coisa mais linda, com os cabelão comprido, correndo no palco quando ela acabou, e ela disse, tia, agora é isso, eu amo meu cabelo, eu não vou mais alisar o meu cabelo. E eu vou aceitar ele assim como ele é. E me dê um abraço, aí tu morre. Claro que morre. E imagina outra coisa que eu estou vivendo agora, eu estou fazendo o Sesc Mais Leitura, é um projeto super legal do Sesc, e estou levando autores gaúchos para diferentes cidades do interior, que, na verdade, são um meio para falar do quê? De que ninguém pode destruir o teu sonho, de que as meninas não precisam dizer sim para tudo que os rapazes querem, que não precisam acreditar em tudo que a mídia e que a televisão fala, que cada um tem que ser como é, falando em questões bem pertinentes para os jovens. Então, é um trabalho direcionado para um público dos 12 aos 17, 18 anos, e esse público está sedento de sentido para a vida. E é incrível quando a gente consegue atingir esses públicos. E isso tudo faz parte dessa necessidade, desse anseio que vai muito além do meu umbigo, que vai muito além de mim, de ser um instrumento para contribuir com qualquer coisa que seja de fazer a gente ter uma outra visão sobre o nosso próprio dia a dia. Que é tão fácil a gente se perder, né, Demétrio? Por conta disso tudo, o Relatos de Acordar é esse projeto que junta 2 projetos da Companhia de Solos e Bem Acompanhados.
dois deles, um é bem conhecido aqui na TVE, que é o Confessionário Relatos de Casa, que é uma websérie que traz relatos reais sobre violência doméstica e de gênero, que já passou duas vezes aqui na TVE, muito obrigada, TVE, e também no canal da Assembleia, e também num canal em Massachusetts, nos Estados Unidos, canal LTC Lowell. O cara assistiu num episódio e achou interessante. Uma moça brasileira que trabalha lá botou a maior pilha que também acontecesse lá. E foi muito legal. Tanto que foi ao ar a terceira temporada, porque tinha legendas em inglês. E ele foi tão bacana lá que eles botaram a primeira e a segunda e legendaram lá. Então, é um trabalho que também provoca, estimula as mulheres a denunciarem. A gente soube de muitas mulheres que denunciaram depois de assistir o confessionário, que é isso, né? O formato dele é uma atriz falando um relato real, e depois ele tem um caráter muito didático. Vem uma advogada dizendo: ah, como é que tu percebe que tu tá num ciclo de violência? Como é que tu pode denunciar? Cada episódio tem cerca de 15 a 18, 19 minutos, e todos os episódios estão disponíveis num canal do YouTube chamado Confessionário Relatos de Casa. Nesse canal do YouTube, Confessionário Relatos de Casa, tem 27 episódios disponíveis para qualquer pessoa usar. E também todos têm versões acessíveis com libras, com audiodescrição, que é outra questão muito importante da gente falar, da gente mexer, da gente tocar, da gente... Zé, quando tu dá um exemplo como esse do livro, né, do livro infantil do e dessa história das letras, pois é, a gente sempre está um pouco espiado, um pouco preocupado, e às vezes a gente não é muito bem entendido por causa disso, muito compreendido, porque a ideia da diversidade, quando ela está muito associada à ideia de tolerar, né? Eu tenho medo de que esse tolerar seja pouco, de que a tolerância... Eu penso no uso comum que a gente fazia da tolerância, da palavra tolerância. A tolerância era pouco, não era aceitação, não era o interesse no outro, não era a real valorização do outro. Eu tolero. Mal e mal aceito, tu pode dizer tolero, que é um bom sinônimo, né? E o que tu está fazendo ali é não só dizer que todas essas letras têm a sua função e a sua importância, mas que têm a mesma importância. Que tem a mesma importância, porque senão acaba se difundindo um discurso de sejamos tolerantes, mas que não coloca as pessoas em pé de igualdade, de fato. Não ataca as questões que, afinal de contas, são as mais importantes. Tá, então tá, podes ter outra etnia, podes ter outro pensamento religioso, podes ter outra aparência que aquela padrão, mas fica aí, não se trata disso. O acordar é outro, né? Demétrio, é muito sério a gente falar sobre isso, sobre essa questão do preconceito, porque ele está tão nas nossas veias, nas nossas entranhas, essa tendência a se achar superior ao outro, porque tu não é... Nós aqui somos brancos de classe média, a gente nunca vai saber o que é ter a pele negra, nunca! Mas a gente, como brancos de classe média, a gente precisa ser totalmente antirracista. A gente precisa falar diante de qualquer ameaça a qualquer ser humano. Eu acho que é essa a questão. Como é que a gente põe em prática no dia a dia essas questões? Como é que a gente consegue reconhecer na gente quando a gente se acha superior ou inferior a alguém? Que é outro ponto. Em alguma medida, tu consiga ser mais do que um aliado, né? Porque tu pode te aliar por mil razões, e aliado é uma linda palavra, mas tem que ser uma questão tua, né? Da tua maneira. E de perceber quando que tu é o preconceituoso, porque não adianta ficar falando o problema é do governo, o problema é dele, o problema é daquele. O problema é aqui, dentro. Então não tem outro caminho. Ou a gente olha para dentro, ou a gente está ralado. Não tem como fugir da gente mesmo. Porque a fuga de si mesmo é a fuga da vida. O despertar é esse? Eu acho que é muito esse. Eu acho que essa é a essência do despertar. Platão já dizia, né, que a melhor forma de tu melhorar, ser bom para os outros, é te melhorar como ser humano. E essa filosofia que eles exerciam lá, que era uma filosofia para viver melhor, a arte de viver. Como que a gente vive o nosso dia a dia? Tem uma outra... Eu vou levantar uma outra questão, mas não é outra questão, porque é tudo o mesmo assunto, que é ser caridoso, né? Eu faço um ato caridoso, é pontual.
Eu vou ser caridosa e muitas vezes essa caridade é uma forma de suprir a minha culpa de... fiz minha parte, né? Mas é horizontal, né? Eu vou fazer minha parte, eu vou ser caridosa. Mas acho que é a diferença da palavra fraternidade, que eu preciso ser fraterna em qualquer situação. Em qualquer situação. Agora, com todas e todos que estão aqui. E que é um exercício diário, porque a gente é um lixo também. A gente é cheio de imperfeição e esse é o barato de ser humano. Sem dúvida. A gente é cheio de defeito. E como a gente também aceitar isso, porque acho que se a gente não consegue olhar para essas questões dentro da gente, mesmo profundamente, a gente muda até ali, a gente é tolerante. Aí olha como eu sou legal, eu tolero. Até aceitei, né? Pois ou é. Essa, e nada é uma carta de bom caráter. Não é porque tu é de esquerda que tu é legal, não é porque tu é artista que tu é legal, não é porque tu é videomaker que tu é legal. Não, nada te caracteriza como um bom caráter, porque a gente está cheio de discurso vazio. Vai dizer, tem quantos espetáculos incríveis, aí tu vai ver, vai falar com o cara destrata o garçom. Ou destrata alguém que ele acha menos artista do que ele, aí essa segregação dentro do próprio meio artístico. Eu estou falando dos artistas porque é o nosso meio, mas assim, em qualquer meio. Não é nada raro, né? Tu não está falando de nada pontual. Eu pensei numa música para cantar para ti, eu sempre faço essa ressalva, estou cantando para todo mundo, mas eu sempre escolho uma música para cantar para a pessoa com quem eu estou falando e que está falando conosco, que tem a ver, da sua maneira, com a sua metáfora, com o sono e o despertar, e que fala desse nosso sul da terra. Quer ouvir? Vamos lá. Isso aqui, a gente já ouviu no Cantos do Sul da Terra na TV, num solo de violão do uruguaio chamado Gustavo Ripa. E aqui eu vou fazer ela com a devida letra. Vientos del sur que me traen el frío, vientos del sur no me dejen dormir, porque el sueño parece la muerte, Caian lo dijo hace algún tiempo ya. Vientos del sur, recuerdo aquellos días en que mi vida no iba tan mal. Noches de vino sin melancolía, vientos del sur, ya se acerca el final. No dejes que los recuerdos me ahoguen, no quiero ser víctima ni llorar. Vientos del sur sobre Montevideo, vientos del sur no me hagan pensar. Vientos del sur, recuerdo aquellos días en que mi vida no iba tan mal. Noches de vino sin melancolía, vientos del sur, ya se acerca el final. No dejes que los recuerdos me ahoguen, no quiero ser víctima ni llorar. Vientos del sur sobre Montevideo, vientos del sur no me hagan pensar. Um pouquinho de... Que vozeirão, né, Demetrio? Pois é. Tô... Mundos do Sul. Eu tava com vontade de dizer uma coisa, agora tu vai me fazer dizer.
Que aqui, claro, para a gente chegar com a maior naturalidade possível, como se estivesse todo mundo sentado numa sala conversando, isso é a magia, isso é o bonito, precisa todos esses caras e essas minas de quem tu falaste antes, que estão aqui fazendo acontecer essa interface. Então, uma das coisas é que para a voz ser natural, ela não pode ser a natural, porque ela chegaria mal. Para ela soar natural, ela precisa do microfone, da equalização, de tudo isso. E eu que sou absolutamente fã da voz e da locução, do recitado da Débora, quando ela chegou, eu disse, essa nasceu equalizada, né? Não precisa, já está equalizada, não precisa mexer nessa voz aí. Mas, enfim, nós falamos sobre as histórias para acordar, nós falamos... Na verdade, a gente falou só a primeira parte, claro, do Relatos de Acordar, né? Mas... Então, não sei se a gente estiver chegando ao fim, eu queria convidar os espectadores. O confessionário é uma coisa, o Relatos de Acordar é uma mistura desses dois projetos, né? Que é o Invisíveis Histórias para Acordar e do confessionário Relatos de Casa, que tem o Relatos de Acordar, que é um projeto que a gente está fazendo, desenvolvendo, e está já acontecendo e também está disponível no meu canal do YouTube, Débora Finocchiaro. Tem 4 videocasts, 2 sobre racismo, 1 sobre gordofobia e outro sobre trabalho escravo, com convidadas e convidados incríveis de diferentes lugares, auditores fiscais, juízes, militantes, artistas, eu não vou citar todo mundo aqui, é claro. Também a gente fez 2 lives, uma com a Márcia Tiburi e uma com a Maria do Rosário, a Ângela Russo e a Rúbia ABS, que é a nossa assessora jurídica. Essa live com a Márcia, quem estava comigo é meu parceiro Luiz Alberto Cassol, que assina a direção do confessionário. E a gente está lançando, eu acho que quando for ao ar esse programa já vai ter sido lançado, 3 novos episódios do confessionário, com 3 atrizes diferentes. Um sobre violência contra idosos, com a Sandra Dani, e com participação de uma delegada, a Ana Luísa Caruso. E, bom, se a gente fosse falar disso, teria 1000 coisas para falar, entre elas que só existem 2 delegacias que atendem os idosos no Rio Grande do Sul, que é em Porto Alegre, no Palácio da Polícia, e em Santa Maria, o que me deixou bastante surpresa. E bem, o segundo sobre... Beleza, tem a Sandra Dani para isso, né? O segundo, e tudo relato real, né? O segundo é com a Patsy Secato, que está excelente, e quem fala na segunda parte é uma auditora fiscal, Lucilene Passini, o nome dela, também incrível, super esclarecedora. E a terceira é Violência contra Mulheres Surdas e Falta de Acessibilidade, que traz uma atriz surda incrível, linda, maravilhosa, que é Brenda Artigas. E a advogada é uma advogada surda também. Então, trazendo essas questões, esses relatos terríveis, mas que nós precisamos, esse é o nosso slogan, precisamos falar e agir sobre essas questões, né? Não dá mais para não falar. E esses projetos, Relatos de Acordar, então, quem não conseguir encontrar algum desses canais, meu nome é Débora, com H no final, Finocchiaro, tem no meu canal do Instagram, do YouTube, lá dá para... descobrir tudo, porque daí vai descobrir também lá na bio onde é que estão os links de cada coisa. E também fizemos entrevistas nas ruas de Porto Alegre, da Restinga até o Parcão, porque a ideia é sair das nossas bolhas, falar para todas e todos, com 2 perguntas. Quando você já se sentiu humilhado e quando você já se sentiu invisível? E nós temos 42 entrevistas que estão sendo postadas diariamente nos nossos canais, trazendo essas respostas, e é surpreendente. Maravilhoso, uma honra. Você anda gastando muito essa palavra, a gente deve usar ela em momentos muito precisos, onde ela dá a dimensão do que a gente está sentindo. Uma honra despertar ou estar desperto ao lado dessa artista. Muito obrigado, Débora Finocchiaro. Quer que eu diga o texto? Então, para servar a palavra? Deixa eu contar para vocês essa, então, porque quando ela foi lá... No Cantos, no rádio, eu disse, eu não vou cevar eu a palavra, não vou dizer um texto, uma poesia, e deixar de aproveitar essa presença aqui, vou botar no pacote, tem que dizer uma poesia lá. Ela gosta, senão ela não dizia, claro que não, né? Então, é claro que nós vamos cevar a palavra, não comigo, mas com
a Débora Finocchiaro, para quem a gente agradece de novo. Solta a vinheta, solta o meu cavalinho lá. Lembrar do que passou é perfeitamente humano e natural. Mas se você começa a querer que o tempo volte e, em consequência, a se fechar para o presente, aí começa a correr o risco de sentir errado. Começa a cair fundo e sem volta no círculo da frustração. Porque o que passou já rolou. Não tem volta. Eu falo óbvio. Tão óbvio que nem todo mundo vê ou se recusa a ver. É que ninguém nos ensinou a ir envelhecendo. Nós somos educados para a eterna juventude. Jovem, velho. Essas palavras perdem o sentido quando ambas se encontram no ponto vivo. Caio Fernando Abreu. Como é que foi mesmo que a gente começou essa jornada de hoje? Quem é que lembra? Ai, quem me dera ter um choro de alto porte. Claro, já era para a gente dar um pouco, como é que dizia o gaúcho da fronteira? Dar o traile. O traile, que tinha aquele traile do filme. Pois era para dar um traile, porque a gente vai ter um choro de alto porte, um samba de alto porte, um papo de alto porte, um violão de altíssimo porte. A gente está aqui com o Matias Pinto. Que prazer te receber. Demétrio, muito prazer. Feliz estar aqui na TVA novamente, principalmente para poder conversar um pouco contigo. Tu és uma referência para mim e hoje eu podendo estar conversando contigo é uma felicidade. Vamos lá compartilhando as nossas referências. Que bom que não são exatamente as mesmas. Estou dizendo isso porque a gente teve um papo prévio aqui, por uma coincidência, há alguns dias, algumas semanas talvez, quando eu, no Cantos do Rádio, trouxe algo do Noel Rosa, de quem eu conheço pouco. Eu sou alguém mergulhado na música rioplatense, sobretudo, mas hispano-americana em geral. Mas, enfim, tenho a admiração que tenho pelo Noel, como todo mundo tem, né? Quem gosta de música e de inteligência. Noel Rosa... Fizemos ali uns links com o tango. Teve um papo interessante sobre aqueles inícios, quando estava se consolidando o que hoje se chama samba, que talvez não fosse exatamente a mesma sonoridade de antes, de onde vinha isso. E aí o Matias me deu um toque, me mandou uma mensagem, disse: cara, que interessante isso, porque eu estou justamente envolvido com esse assunto, e sempre estive, em função de dar aula, em função do meu trabalho como músico. E aí tem essas vertentes, tem maxixe, tem samba, tem um formato novo que esse samba toma, samba de roda antigão, meio rural. Como é que é essa história e, sobretudo, como é que o Noel entra nessa história? Ou a faz, ou a produz, sei lá eu. Tu que vai nos contar. Pois é, Demétrio. Na verdade, esse assunto ele vai mais longe ainda do que o próprio samba, do que o próprio Noel. Acho que tem algo assim... para a gente imaginar, que é uma diferenciação que a gente faz hoje em dia, até uma apartação, vamos dizer assim, entre a música regional do Rio Grande do Sul, e enfim, do Sul, e o samba e a música brasileira. Se faz dois ambientes, né, se cria. E houve tempos em que essa distância era muito menor. Eu acho que começa, a história começa um pouco aí, porque isso, de certa forma, é olhando... A minha e de outros parceiros que trabalham com música brasileira aqui, nossa atuação dentro da música. E em alguns momentos, pensando, a gente está fazendo música do Rio Grande do Sul, está fazendo música brasileira. Existe isso. Né? É um, vamos dizer, um problema, assim, né? Uma circunstância. E ao longo do tempo, com a pesquisa de violão, de música brasileira, essa hipótese aí a gente vai trabalhando. Fui trabalhando e pensando de onde é que as coisas um pouco se... Enfim. E tem um período que é este que tu comentou, período que, inclusive, que o Noel Rosa é um dos personagens que atravessa, ele nem sabia, naturalmente, mas ele atravessa esse período, que é dos anos 30, da década de 1930, e que aí se cria
né, um distanciamento maior entre essas músicas, pela invenção do samba mesmo, como ele é. O samba, né, a batida, a levada do samba como ele é. Antes dos anos 30, a gente imperava algo assim que tinha muito a ver, não só aqui no Rio Grande do Sul, mas como nas Américas, todo com uma coisa da habaneira ainda. Né, de uma coisa, de uma música que era geral, assim, que acontecia, claro, com suas características, mas um pouco mais comum, de certa forma. E a invenção dessa tecnologia musical, vamos dizer, que é o samba, a partir dos anos 30, com a Turma do Estácio, enfim, uma história muito curiosa, né? Ela modifica a música brasileira a ter um ritmo novo, né? E a partir daí, enfim, uma influência muito importante em tudo. E diferencia um pouco as músicas. Então, a hipótese do aparta, né, da coisa de ter um distanciamento, tem a ver um pouco com isso, tecnicamente. Né? Que interessante, né? Isso parece aquelas coisas de mitos de criação, de qualquer cultura. Mito de criação. Sempre antes era um caos todo misturado e depois vão saindo individualidades. Estou fazendo uma comparação meio grosseira aqui, mas é um pouco disso. Tu me fizeste pensar, dentro da própria música regional, quando lá pelos anos 80 começa a se falar em MPG e coisa mais nativista ou tradicionalista, procurando os formatos e os nomes para definir cada estilo, e como antes essas coisas estavam próximas, da mesmíssima maneira, né? E mais ainda, me cutucou tu falares que tinha um DNA, sei lá eu como chamar isso, da habaneira. Sim. A habaneira, muito mais fácil o Matias mostrar isso no violão, mas a habaneira é aquele... Tum, tum-dum, tum-tum, tum-dum, tum. Tum, né? A habaneira sempre é apontada como prima meio maternal da milonga. Né? E aí eu penso nas pessoas dizendo, esses grupos de baile aqui do Rio Grande do Sul que fazem vaneira, na verdade, estão fazendo maxixe. Puxa, daí... aí já é um termo utilizado, Fusarca, já é um, né, termo utilizado dentro do universo do choro do samba. Né? E dessa primeira fase, vamos dizer, do samba, como ele acabou ficando. Eu acho que tem muito a ver com o que a Débora falou antes, na verdade. Estava falando um pouco sobre o conceito de tolerância. Tu levantaste essa questão. Eu acho que a tolerância na música popular brasileira, na música popular como um todo, né, a gente tem que prestar atenção que a gente está falando de músicas populares, e ela vai se reinventando, isso é natural, isso é o andamento da coisa da música natural. Mas a questão de tolerância dentro desse circuito aí, ela tem mais um sentido de valorizar o que o outro está trazendo de diferente. Então, na música popular brasileira, no choro, a dinâmica dessa música, que vai completar 200 anos daqui a pouco, foi sempre de ver essa diferença que estava surgindo e colocá-la para dentro do caldeirão musical. Pois é. É um pouco aquela manha dos flamenqueiros, né? Os flamenqueiros eles são extremamente fortes de personalidade. Tu percebe que é flamenco imediatamente o que está acontecendo ali. Mas eles incorporam tudo o que eles acham bom. Não tem essa história, ai, se eu colocar esse instrumento, acabou o meu estilo. Ah, se eu fizer esse compasso, lá se foi o meu ritmo típico. Não, eles incorporam tudo. Inclusive usam a nomenclatura. Tem tango flamenco, tem guajira, tem tudo isso ali dentro. Tem os instrumentos, o cajón peruano foi para lá. E hoje o pessoal chama de cajón flamenco, né? Eles são seguros. Essa é a claro. Impressão que eu tenho. Olha, pode mexer à vontade que o flamenco não termina e não se acaba por causa disso. Porque a base é muito forte, né? Como é a do choro. A base musical, ela é muito sólida. Então, essas misturas, por exemplo, quando vão surgir os regionalismos aqui, vamos dizer, pós-guerra, assim, em 40, assim, nos anos 50, vamos dizer assim, que vão surgindo não só no Rio Grande do Sul, nessa história, particular do regionalismo dessa década, como vão surgir nos outros estados, esses regionalismos vão entrar dentro do choro também. Né? E eu acho que o exemplo que tu deu antes, falou sobre a milonga, primeiro tu tinha falado vamos falar de... A baneira. Guajira. E eu vou falar, por exemplo, do baião. Todos trabalham nessa coisa que se chama trezilo, que é o 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. São dois blocos de 3 e um bloco de 2. É uma coisa meio... Mas ela... Tum, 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 né? Ou tum, tum, tá, tum, tum. Elas estão na mesma lógica rítmica. Né? Então, a própria
vaneirão, o maxixe mesmo do choro, né? Que é tic, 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 um, dois, três, um, dois, três, um. Algum uruguaio. Estão muito conectados, né? Claro, assim, algum diretamente. Uruguaio entrerriano vai brigar comigo, mas quando os caras estão fazendo chamarrita e querem fazer a chamarrita mais para dançar, por causa do ambiente, por exemplo, é uma festa, e eles, não, vamos fazer uma chamarrita, mas vamos botar o pessoal a levantar um pouco do pó do chão, né? Levantar a polvadeira. A impressão que dá, assim, digo, olha, chamem o Luiz Gonzaga, porque vocês caíram, abraçaram o baião aqui, sim, né? E é muito bonito te ver isso, essas separações não têm sido muito, muito úteis, né? Ao contrário. Depois aparecem os artistas, ah, estou fazendo uma fusão disso com aquilo. Eram coisas que já eram juntas há 100 anos. Eu acho que é importante de analisar, é a dinâmica desses tipos de música, né? É de que isso aconteça, de que elas continuem, ela tem evolução, vamos dizer assim, dentro desses ritmos. E eu acho que o tema é esse, a gente tem dois momentos bem distintos. Uhum. Né? Esse primeiro momento, que é muito colado, que aqui, por exemplo, com esse exemplo que eu dei, que eles chamam de Trezilo, que é até uma referência à coisa cubana, enfim, uma rítmica, a lógica rítmica, vamos dizer. E um segundo momento, que é o momento do Estácio. Então, essa turma do Estácio, né, da Deixa Falar, que depois Ismael Silva e, enfim, outros, Bide, Brancura, outros sambistas, eles inventam outra maneira de acompanhar a coisa, uma nova lógica rítmica. Né? Acho que eu posso dar um exemplo aqui. Pois é, eu acho que começar a ilustrar. Tá louco para ouvir esse exemplo. Né? Eu adorei essa expressão, vejam como o estudo sistematizado e o ensino sistematizado, no caso de alguém que dá aula e dá oficina há tanto tempo, a expressão lógica rítmica é a expressão mais clara disso, né? Uhum. Você diz, mas não é meio o mesmo ritmo. Mas eu não achei igual, não é o mesmo. Para só um pouquinho. Percebe que tem algo extremamente comum a esses ritmos que está presente, que está estruturando eles. Lógica rítmica. Adorei e anotei. Porque a gente está falando de uma música também que vai percorrer diferentes ambientes. Vê a música brasileira, ela se forma sacra, né? Dentro do candomblé, dentro da, enfim, dos toques, essa é a base assim, fundamental. E ela vai chegando até um músico como eu, que vou levar uma música para um palco, que é um ambiente totalmente diferente. Então, o ritmo está ali nesses dois momentos. Então, ele tem que andar, ele vai andar, se adaptar ao ambiente, a tudo, até a temperatura, vamos dizer assim. E isso vai mudando. O exemplo que eu tenho aqui é do Paulinho da Viola, né? Ele tem a Portela, como ela é afastada desse ambiente onde se criou essa nova rítmica, ela demorou bastante tempo a incorporar o samba como ele era, né? Durante muito tempo ficou se fazendo outra coisa, né, que tinha outros nomes, enfim, na Portela, até que o samba como ele é, do Estácio, com essas influências novas, chegou. Demorou anos, vamos dizer assim. Olha só, são coisas que a gente absolutamente não imagina, né? É, porque a gente está falando sobre o local onde dá gênese ali dessa coisa, né? Então, e geograficamente não é muito grande, são bairros. Só que naquela época, vamos dizer, se hoje em dia já demora um pouco, naquela época, uma eternidade para chegar. E acontece, então, dessa demora para a Portela fazer essa transição. Então, tem muito samba da Portela, e o Paulinho da Viola é um bom exemplo, porque ele, enfim, ele faz essa sequência, é o único artista ainda que ainda tem essa raiz, vamos dizer. E ele pega essa transformação. Então, por exemplo, aqui, ainda com uma fase de samba quase que amaxixado, que é essa primeira fase, né? Portela, eu às vezes meditando, quase acabo até chorando, e nem posso me lembrar. Em teus livros tem tantas páginas belas, se eu for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. A mangueira de cartola, velhos tempos de apogeu, o Estácio de Ismael, dizendo que o samba era seu. Em Oswaldo Cruz, bem perto de Madureira, todos só falavam Paulo Benjamin de Oliveira. Paulo e Cláudio Honor, quando entravam na roda de samba, abafavam. Todos corriam pra ver, laiá, laiá, pra ver. Se não me falha a memória, nos livros da nossa história, tem conquistas a valer.
Juro que nem posso me lembrar. Se eu for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. Eu juro, juro que nem posso me lembrar. Se eu for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. Se eu for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. Se eu for falar da Portela, hoje eu não vou terminar. Ah, que beleza. E a gente, atento à explicação que tu deste antes, eu não sei se seria a melhor palavra para usar, a gente pode escolher a acentuação que vai dar aí e puxar para um desses lados, né? Quando tu começaste mostrando claramente essa cara de maxixe, né? Exatamente. E depois a gente já consegue sentir uma coisa mais contemporânea. E ele é a transição disso e pegou a transição. Exatamente. O nome é Passado de Glória, né? Falando da Portela, do Passado de Glória dela. Mas ele fala, por exemplo, do Estácio, já nesse conflito, né? Quando o Estácio de Ismael dizendo que o samba era seu. Quer dizer, ele chegou um novo tipo de samba e eles, como tudo que surge de novo, ele se adona do nome da coisa. Então, ó, o samba agora, a partir de agora, é isso. Bem diferente daquele começo lá do chefe do pelo telefone. Do pelo telefone, né? O chefe da folia pelo telefone mandou me avisar. Pelo telefone mandou me avisar. Daqui a pouco a coisa vira. Né? O primeiro tipo, ele fica quase que dentro, vamos dizer assim, dentro do compasso a coisa. Né? Fica bem explicada dentro. Esse novo tipo já extrapola. Ele atravessa o compasso, vamos dizer assim, com notas, né, ligadas. E o que acontece? Ele cria o que a literatura vai chamar de síncopa, né? Ele vai começar a ser uma música mais sincopada, embora esse termo seja confuso nessa circunstância, porque isso é a regra da coisa. Sim. Mas enfim. E que possivelmente vai definir e ser definido, toda essa mudança vai definir e ser definida simultaneamente pela entrada de novos instrumentos e pela aposentadoria de outros, né? Quando a gente fala, por exemplo, que o Carnaval de Porto Alegre tinha o supapo e perde o supapo, ou algum outro tipo de percussão com uma função que deixa de ser tão importante, e daqui a pouco começa a surgir com tudo a cacheta lá, o tamborim, para fazer uma função aguda que vai pois dar... Pois eu ia comentar, né? desse instrumento. Começa a empregar gente e desempregar gente. Empregar instrumentos e desempregar instrumentos. Não, e a música muda radicalmente, porque nesse período dos anos 30 também, esses instrumentistas especificamente, né, o Bide, por exemplo, ele inventa o tamborim. O instrumento é inventado. O próprio surdo, né, ele é um instrumento inventado neste período também, porque começou a se juntar mais gente na rua e se precisava de um instrumento que coordenasse essa multidão, aglomeração, né, a palavra hoje em dia, né? Então tinha que ter um instrumento que conduzisse e desse união, né, a todo aquele grupo de pessoas que começava a ficar maior, né, as aglomerações em termos do... É só a gente pensar em termos de bombo legüero, né? Tá aí ele, o instrumento que chega a léguas de distância. O bombo legüero tem essa função de agregador, né? E, puxa, não estou sendo irônico quando eu uso essa palavra, porque não estou falando especificamente ao fenômeno do tradicionalismo rio-grandense, gauchesco. O tradicionalismo em geral, atenção, tradicionalistas, o tamborim foi inventado, tudo foi. Tudo foi, de alguma forma, em algum momento, ou muita coisa foi. Não dá para ficar nessa fantasia de encontrar o puro. Não há porquê também. É o genuíno, né? Acho que essa é pra... Depois que a gente começa a trabalhar com... A gente tem a oportunidade de trabalhar com música. Eu, como acompanhador, por exemplo, já estive acompanhando artistas de diversas origens, assim, tanto artísticas, né? Enfim, então... Acabei me deparando com isso na prática. Então é obrigado para mim que eu tenha conhecimento dessa situação, né? E é curioso também que ambos os instrumentos, o bombo e o surdo, são de materiais, né, da lida, né? O surdo, já a invenção é feita em cima de uma lata de manteiga com um saco de cimento e aquecido, tal qual os tambores do
vários, né? Mas os do candombe, a fogueira na rua, então aquela lata de manteiga com um saco de cimento colado ali com goma, ficava perto daquela fogueira que se fazia ali de jornal e coisa, de rua, se esquentava ele e se podia utilizar o surdo no início dessa lógica, para que se explicasse Deideira, essa lógica, né? Rítmica aqui de quatro tempos e tal, com a coisa lógica do tamborim. Essa história que faz a curtição da compreensão do sul da terra como um território só, porque a turma do candombe que tu referiste estava utilizando barricas de erva para fazer seus instrumentos, porque em algum momento era mal visto os instrumentos afro-americanos ou africanos, e porque não tinham grana nenhuma. Então, a lata de manteiga... Puxa, a gente vai ver indígenas de regiões da Argentina tocando com violinos de uma corda, de três cordas, feitos por eles, de latas também. Aqui é a mesmíssima coisa. Estamos, apesar de... Vejam que loucura que é isso do território, né? A gente tem diferenças tão grandes entre os bairros de uma cidade que ainda não era tão grande e, ao mesmo tempo, a gente poder falar de um enorme território como uma aldeia só, né? O que que tu poderia mostrar mais que tivesse a ver com essa lógica da charla, não exatamente com a lógica rítmica, mas também? O Filosofia do Noel é uma música que ela também passa... Por... O Noel é um personagem então, que atravessa essa modificação. Tu falasse naquela disputa, né? O Ismael e os caras do Estácio estão dizendo que o samba é de lá. O Noel faz o mesmo manifesto para salvar a Vila Isabel. Exatamente. Né? Assim, ah, aqui também é. Os caras estavam disputando o território, talvez saudavelmente, talvez não tanto. Exatamente. Né? É bem, ele pega, enfim, todo esse momento de criação e passa por ele. Não chegou muito, boa parte do repertório, acho que é esse exemplo de Filosofia, não chega a ser tocado pelo Noel ou pela geração dele do jeito que depois vai ser, né? Então, na gravação lá do Mário Reis, é mais uma lógica dessa forma, assim, né? Esse período, ele vai ser substituído, basicamente, assim, nessa década ali, e com uma gravação, por exemplo, mais para frente do próprio Chico Buarque, já incorpora essa maneira nova que é que eu vou fazer aqui. Então, é do Filosofia do Noel. O mundo me contém. Falando sempre mal do meu nome, deixando de saber se eu vou morrer de sede ou se eu vou morrer de fome. Mas a filosofia hoje me auxilia a viver indiferente assim. Essa prontidão sem fim, vou fingindo que sorri, pra ninguém zombar de mim. Que beleza. Aí a gente tá vendo por que é legal ter um professor e oficineiro. É muito legal ter o músico, o tremendo músico e o alto choro, como disse o Vinícius, e o alto samba, enfim. Mas é muito legal ter essa apreensão e esse compartilhamento, né? Tu tem feito muito isso, né? Tu tens usado muito essa estrutura, esse talento da aula, da oficina, há muitos anos, desde muito guri, né? Tenho. Estou completando da Oficina de Choro, que é um projeto em qual estou coordenando, fechando uma década, né, esse ano. Mas a atuação nesse tempo, acho que um pouco do que tu está falando, eu mantive minha atuação como músico também, como personagem produtor, cultural, enfim, as atividades da educação. Então, que é difícil, porque às vezes a gente acaba se dedicando bastante aos projetos, enfim, e deixar adormecida um pouco
a atividade de músico, mas eu, como sou acompanhador ao violão, então nesse tempo todo eu fui acompanhando artistas, enfim, desenvolvendo trabalho de acompanhamento, então consegui me manter um pouco na ativa também, às vezes menos que a gente quer, mas... É uma coisa pirada, porque do ponto de vista de agenda e do ponto de vista de energia, de foco, a gente compete com a gente mesmo quando tem uma atividade docente e atividade de palco, né? De produção. Puxa, não estou falando nada que seja estranho a mim na comunicação, ah, e como músico também, né? É, realmente é desafio, porque uma área pede... As duas áreas pedem uma certa exclusividade, mas a gente... É a profissão, acho que é mais algo que a Débora também estava comentando, é a profissão de trabalhar com arte, né? Viver de arte, né? Acho que tem esse benefício da gente estar aqui, por exemplo, conversando sobre isso hoje. Para mim é um momento maravilhoso, mas também tem o trabalho, enfim, do dia a dia, como as outras profissões. Sem dúvida. Vamos pegar aquela expressão de que eu gostei tanto, achei tão útil para essa compreensão da lógica rítmica, né? Estão as duas atividades na mesmíssima lógica, né? Não, tu não está fazendo coisas que não possam se combinar, muito antes, pelo contrário, tua capacidade de intervenção cresce muito, né? Como disse a Débora, já que tu a citaste, a gente tem que intervir, a gente tem que mudar alguma coisa, a gente tem que contribuir com algo. Ah, minha proposta em todos esses trabalhos, tanto os de artísticos, vamos dizer, tocando violão, cantando, ou dando aula, ela é muito semelhante, né? Que é compartilhar essa coisa da música popular brasileira, né? Esse conhecimento e tá junto nas manifestações também, entender elas, participar... É, todo, na verdade, é um assunto só, e um assunto que, enfim, dentro da comunicação, por exemplo, como hoje, né, é um assunto difícil da gente levar ao grande público, porque não são pautas assim, de entretenimento, vamos dizer, exclusiva de entretenimento, mas tem uma pauta cultural, uma pauta histórica, uma pauta de educação. E, claro, daí, mais uma vez, fazendo a reverência aqui, a ti, a TVE, que é um espaço onde a gente consegue compartilhar isso, dos poucos. Um espaço que serve para isso. Serve para isso, que tem servido para isso. Este espaço, Cantos do Sul da Terra, está à tua disposição para isso, como há tanto tempo as duas emissoras estão, e como deve ser, né? E, sobretudo, à disposição de quem recebe toda essa informação e essa beleza. Muitíssimo obrigado, Matias Pinto. Demétrio, mais uma vez, obrigado a ti, toda a turma da TVE, e feliz por compartilhar um pouquinho da minha caminhada aqui contigo. Maravilha. A gente vai ficar por aqui nesse domingo, claro que vamos terminar escutando um pouco mais do Matias Pinto, mas vocês sabem, nós nos estamos vendo. Até a próxima lua com Cantos do Sul da Terra. Mas de onde é que veio o samba? Seu doutor perguntou. Veio do Rio de Janeiro, Salvador. Eu respondi no contrapé, vou lhes dizer de onde é que é. Foi dos quadris de uma mulher que veio o samba. Mas sempre ouvi dizer que o samba, seu doutor insistiu, veio da África direto pro Brasil. Eu resolvi dar nome aos bois, Brasil e África amaram-se os dois, e o casamento é que depois nasceu o samba. Mas quem pergunta é porque nunca vai saber. Tem que sentir pra compreender. Samba tanto faz, de onde é que vem? Que tá no sangue, tá no gen. Que tá em quem gosta de samba.